pessoal do canal Cérebro Abstrato. Gente, outro dia eu tava vendo na propaganda, não me lembro se foi na Globo, no SBT, de um remedinho pra garganta, né? Pra tosse, pra pigarro, né? Eu tava com pigarro, olha que coincidência. E aí, justamente, eu vi na propaganda esse remédio que se chama Strepsils. Aí eu pensei assim, olha que legal, gente, eu vou testar, porque, né? Eu nunca tinha visto antes na propaganda. E nem em lugar nenhum, e ouvi falando sobre ele, então resolvi comprar. E como provavelmente pode ser um remédio novo, né? Aí eu até pensei assim: vou gravar pro pessoal e vou dar meu parecer, né? Vou falar se funciona. Então, repetindo, eu estava com um pigarro, né, gente, na garganta. Não estava com garganta inflamada, febre, nada disso. Só estava com um pigarro mesmo, um incômodo, que já fazia uns 4 dias. E aí eu resolvi comprar e usei. Ele fala na bula que você vai chupar essa pastilha e na medida de 3 minutos ele vai fazer efeito e vai melhorar, vai dar um alívio, né, gente, na garganta. Realmente senti isso, né? Ele promete umas 3 horas de alívio, né? Então, assim, eu achei que ele cumpre com o que promete. Mas, assim, se você tá com alguma coisa mais grave, né? Alguma coisa que realmente incomodando, você deve investir em algum xarope, algum outro medicamento, porque isso não vai resolver. Então, eu pretendo trazer aqui pro canal vídeos sobre várias coisas, assim, de plantas, de coisas para curar mesmo. Já tem vídeo aqui que eu falo sobre a babosa, coisas naturais. É o meu forte, eu adoro esse tema, tá? Então é isso, gente. Qualquer coisa, se inscreva no canal para ver novos vídeos a respeito disso e outros temas que está por vir.